Olá pessoal, olá a todos que Volume assistem de e música acompanham o canal definido. Orquidário Alberto Orquídeas. Sejam todos muito bem-vindos. Um prazer tá com vocês aqui novamente, né? E vocês aqui me acompanhando. Mais um vídeo de floração. Pessoal, tem essa planta que está com duas frentes floridas, sim. E teremos mais outras duas floridas aí mais para frente, que provavelmente eu vou fazer o vídeo para vocês, se Deus quiser, o tempo me permitir. Ó, e aqui também vem mais um botão aqui, ó. Esse aqui também dá três frentes floridas. Botão aqui. Essa aqui foi a primeira que abriu, tá? Com três flores. É uma perrinha. Tá? E a outra frente aqui, do lado, com quatro flores. Sim. A luminosidade é essa que vocês estão vendo aqui. A planta está no centro do orquidário, tá? Filtrado pelo sombrio de 70%. E cultivo. Essa aqui está em madeira, num lequezinho. Sim. Como vocês podem estar vendo aqui. Madeira e café. Café. Cerola, me parece, laranja, alguma coisa assim que eu coloquei aqui também, não lembro. E a planta se enraizou aí e tomou conta, né? Não tá aquele show de raiz pendente para baixo, não sei porque que eu não tenho isso, mas tá aí. E floresce que é uma maravilha. Ainda não foi cortada essa planta, não foi dividida, não foi feito algum procedimento nenhum aqui para ela ter essas três frentes, sim. E tá aí essa maravilha florida. Catleia perrínea, ou lélia perrínea, ou brassulélia perrínea. A linguagem da nomenclatura das orquídeas virou uma bagunça, mas continuou chamando de lélia perrínea, sim. Então tá aí, ó, mais essa floração para vocês. Alguém cultiva? Alguém tem essa planta? Como é o cultivo de vocês? Está florida? A planta é bonita? Conta aí. Deixe nos comentários aqui abaixo aqui, que teria um imenso prazer em responder todos vocês, sim? A outra frente ali, tá? Ah, adubações, é as mesmas, sim, adubação foliar, BG, Ciacrop, enxofre, óleo de ninho, terra de artemisia, óleo de ninho com Amino Peixe Garden, sim. Adubações orgânica, folha cessada. Vê se tem uma trouxinha aqui em cima aqui ainda. Ou já foi tirada ou nem foi colocada. Deixa eu ver. Aqui. Não sei se eu. Essa aqui acho que eu não coloquei trouxinha nela. E eu não sei se eu não coloquei ou se eu coloquei aqui, ó. Pode ter colocado aqui, que tô vendo uma bucha de esfagno aqui. Posso ter colocado aqui, sim, mas também é a última também, não vou voltar a adubar com adubo orgânico agora em 2022, fazendo um experimento aí para a gente ver. Até o presente momento está indo tudo bem. A última adubação foi lá no final de outubro de 2021, então nós estamos com novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, nós estamos com 5 meses aí, praticamente abril já, 5 meses aí sem adubação orgânica, beleza? Só mesmo com os foliares. E tá indo super bem, bastante florações, graças a Deus. Cultivo maravilhoso, não falta umidade. Rega sempre que necessário. Sim, a rega aqui é feita uma vez ao dia, período quente. E período de inverno que vai começar agora, vamos ficar de olho aí nas regas. Vamos tomar um pouquinho de cuidado aí, por causa da proliferação de fungo e o período mais frio, sim. Isso aqui também é uma coisa que eu gosto de tomar cuidado, ó. Vai ver que esse meio que já saiu água, ó. Tá vendo? Isso aqui também é uma coisa que eu gosto muito de tomar cuidado. Aí o que eu faço aqui? Pego isso daqui, ó. Não sei se alguém faz isso, se alguém tem alguma outra novidade, alguma opinião pra mim aí. Mas, ó. Muito cuidado. Eu tiro isso aqui fora. Tá. Com a espata é grande, a planta é pesada,
costumo vir, só aqui embaixo aqui, faço um rasgozinho ali. Sim. Só pra essa água sair. E não apodrecer. Aqui, apesar de que isso aqui dura rápido, né? É muito rápido a floração. Dura aí 10 dias no máximo. 7, 10 dias no máximo. Não dura mais do que isso, não. Somente se pegar chuva, igual vai pegar aí, aí que vai durar menos. Pronto, tá com 2 dias de aberta já. Sim. Ela abriu. Essa aqui acho que tá com 3. Mas a outra tá com 2 hoje. Sim. Cattleya Lelia Perrinia. Sim, passada a dica, a informação, é uma planta tipo, tá? Também, outra coisinha, planta tipo, que eu ganhei de um amigo aí no ano de 2019. Instagram, Alberto Quidinhas, prévia da câmera. Certo? Então, esse foi mais um vídeo. Aguarde os próximos aí que teremos mais vídeos de floração e também de replantio. E vamos que vamos. Então, peço a compreensão de todos que se inscrevam no canal, deixe o sininho ativado. Deixe o seu like para estar ajudando a fortalecer mais o canal. Sim, ajudar a crescer mais. Deixe o seu comentário abaixo que é muito útil o seu comentário. Sim. E compartilhe aí. Ajuda a crescer o canal. Peça aí o compartilhamento aí. Seu vizinho, seu amigo, seu pai, sua mãe, seu irmão, filho, avô, tio. Grupo de WhatsApp, grupo de Facebook. Compartilhe aí, pede para se inscrever no canal. Já tá ajudando a esse canal a crescer cada vez mais. Certo? Então, tá aí a nossa linda Cattleya Lelia Perrinia. Um forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.